O caso Mellin pode sofrer um grande golpe por parte das acusadoras. Por baixo dos panos, está havendo uma manobra para que o Mellin seja declarado para a justiça como réu. Caso você não saiba, o Mellin não é réu judicialmente. As atrizes só o acusaram para os jornais e programas de TV para destruir a carreira do diretor. Quem judicializou o caso foi o próprio Márcio, que teoricamente seria o acusado. O caso já trocou de 4 delegadas, porque ninguém tem prova nenhuma contra o diretor. E o Ministério Público está avaliando há 2 e 3 anos se indicia o Mellin à justiça como réu ou não. Segundo informações que recentemente o jornalista Ricardo Feltrin divulgou, a promotora até o entanto do caso, a doutora Janaína Marques Correia Mello, que não indiciaria o Mellin, pois não tinha de nada concreto para acusá-lo, teria sido intimidada a se retirar do caso pela advogada das acusadoras, a doutora Mayra Cota, juntamente combinada com o Ministério Público, que estava investigando a então promotora do caso em silêncio, seguindo algumas informações da doutora Mayra Cota. Que também, segundo o Mellin e o Feltrin, essa teria ligações no governo atual do PT. E que explica tudo, o porquê das assediadas de Taubaté serem recebidas pela primeira-dama Janja em seu gabinete. Ou seja, a promotora Janaína teria saído do caso por intimidação. E agora a Mayra Cota culminou com o procurador-geral do Rio, o Dr. Luciano Matos, e nomearam uma nova promotora para auxiliar sobre esse caso sorrateiramente, a doutora Isabela Jordã. Promotora essa que não é da área, não pertence à região e nem possui experiência sobre casos parecidos. Tudo isso foi divulgado pela Veja. No mínimo estranho, não é mesmo? Isso envolve muita gente grande. Ela vai na sorrateiramente no Ministério Público do Rio de Janeiro e faz uma denúncia contra a doutora Janaína Marques Correia. Leva toda essa queixa dela para lá e aciona o núcleo de violência, o núcleo de apoio às vítimas, desculpe. E o núcleo imediatamente acolhe o pedido dela e passa a investigar o caso Mellin sem que a promotora soubesse e sem que o Márcio Mellin soubesse. Veja bem, uma parte do processo, a acusadora, consegue fazer um ajuntamento ali, uma patota com o Ministério Público, com esse pessoal que é sério, deveria ser sério, né? A gente espera que seja, do apoio às vítimas, que passa a investigar, basicamente, a promotora. Vejam só, a advogada Mayra Cota conseguiu fazer o Ministério Público investigar uma promotora. E ela vai para outra promotoria. Misteriosamente, no dia que a delegada faz o relatório, sem indiciar o Márcio Mellin, e ela, promotora, a doutora Janaína, sabendo de tudo o que tinha acontecido, pega e vai embora e larga aquele processo que era dela, que ela era promotora natural, para ir para outro lugar. Isso é obviamente porque foi intimidada. Quando essa promotora vai embora, vai para outra editoria, aí ela vai fazer o conchavo lá com o seu procurador-geral do Rio, o senhor Luciano Matos, e faz essa presepada que eles fizeram, revelada pela Veja, segunda-feira, que é nomear uma nova promotora para ir ali auxiliar, que não é da área, que não pertence àquela região, que não tem experiência nesse caso, que é a doutora Isabela Jordã, que é especializada mais em família, certo? Então, por que que, de repente, o promotor, do nada, né, surge, nesse caso, indicado por um procurador, depois de se reunir, adivinhe, novamente às escondidas com a doutora Mayra Cota? A mídia, tirando a revista Veja, que é a única que está tentando ser transparente sobre esse caso, estão encobrindo tudo isso de você. Por quê? Porque eles apontaram Mellin como criminoso e agora ficaria muito difícil ter que emitir uma errata mediante a gravidade da situação. Mas na internet, todos já sabem a verdadeira história. E quem é a verdadeira vítima desse caso? O Mellin gravou uma live aberta para jornalista no último dia 13, indignado com essa manobra da acusação. O mesmo, se mostrando muito abatido, só pede por transparência. Transparência! Só isso que eu peço. Esse questionamento dessa nomeação teria que acontecer dos dois lados. Porque o outro lado sabe que a decisão... Qualquer decisão da promotora, da doutora Isabela, com todo respeito a ela, é questionável juridicamente. Porque ela não é a promotora natural do caso. E ela não é nem uma auxiliar da promotoria, ela é uma auxiliar para um caso. Que resolveu-se, de uma hora para outra, que você é cidadão. Que o seu caso é menos importante que o meu. Que não somos todos iguais diante da lei. Você que tem algum processo criminal, que está me vendo agora, já conseguiu se reunir com o procurador-geral do Estado? Do Ministério Público?
Então, assume a doutora Isabel. Ninguém do lado de lá dá um pio, e nem os veículos, que normalmente estão do lado ali das mulheres falando sobre qualquer pequena novidade, né? Ninguém comenta nada, ninguém comenta nada. O Metrópolis deu, através do Guilherme Amado, aquele que só tem um lado, deu errada, olha que surpresa. Ele deu a matéria errada, depois ele faz uma errata, porque ele diz que ela é a nova titular. Um ato falho, né? Oficialmente é. Oficialmente é a titular do caso. Basta vocês saberem o seguinte. Todos os pedidos feitos até agora pela promotora são feitos exclusivamente pela promotora, sem o promotor natural assinar junto. E mais, a promotora assume dia 12, dia 13. Esse caso estava na delegacia, esperando documentações pedidas de um lado, do outro, e um relatório da delegada, opinando. A delegada disse que iria opinar. O que acontece? A promotora assume dia 12, dia 13 ela requisita, ela arrebata os autos da delegacia. Onde tiver, como tiver, traz para mim, agora, já. E se aposta dos autos. E lá estão. E a qualquer momento, virarei réu. A história é essa. A história está contada aí. Quem achar isso tudo normal, por favor, me diga. Porque, pelo amor de Deus, eu não posso aqui afirmar com todas as letras que a promotora entrou com a já certa para me indiciar. Afirmar não posso. Mas os fatos estão aí. Os fatos estão aí. Então, reforço a pergunta. Qual outra promotora nos últimos meses foi nomeada especificamente para um caso no Rio de Janeiro? Qual? O que aconteceu para que esse caso merecesse uma promotora especial agora? Que outras vítimas de outros casos se reuniram com o procurador-geral nos últimos meses? Isso tudo depois de Brasília? E aí? E tudo bem? É meu direito ser julgado por um promotor natural. O que foi feito não é legal. E será questionado fortemente. E vocês fiquem sabendo, aconteça o que acontecer comigo, eu sempre irei dizer claramente. Eu não tenho absolutamente medo de nada. Esse caso será publicizado, divulgado, porque eu sei que eu não cometi crime nenhum. E não adianta. Eles estão há 2 anos e meio tentando cavucar minha vida de todo lado, convencer pessoas, e não conseguem aumentar o número de vítimas, pelo contrário, diminui. E não conseguem formar, e quem entra lá e olha aqueles autos vai embora. A OAB e todos os mencionados no vídeo ainda não se pronunciaram sobre essa possível mudança do caso. Se inscreva no canal e diga abaixo se você acha que o Mery vai ser indiciado como réu após essa manobra da acusação. Até o próximo vídeo.